E aí, seus Joe, eu sou o Diego e seja bem-vindo a mais um vídeo. E gurizada, se você já não é inscrito no canal, já se inscreve e deixa seu like. Porque eu achei uma igreja abandonada, gurizada. Assim, ela é dentro de uma propriedade, eu não vou mostrar muito o lugar que é. E se tiver ventando no vídeo, gurizada, peço desculpa pra vocês aí. Trouxe o Jonathan aí, ó. Salve, galera. E gurizada, sobre a fazenda lá, não deu certo pra nós entrar lá de noite, né, Jonathan? Moiou, mano. Moiou. Tava fechada a entrada lá. Tava fechado, fecharam lá, já tesouraram já. Eu não sei se vira o vídeo, mas eu achei essa igreja aqui. Eu nunca vim aqui, entendeu? Nunca vim. Minha primeira vez. Tô vindo aqui pela frente dela, gurizada. Olha isso aqui, velho. Olha aí. Uma igreja. Pra mim isso aqui é uma igreja, não é uma casa não, tá? Pedi uma licença aqui. Dá licença. Eu falo que isso aqui é uma igreja, uma casa, né? Mas olha isso aqui, ó. Janela muito antiga, velho. Merece já muito like nesse vídeo, hein? E eu vou ver, gurizada, pra vir aqui de noite. Olha. É uma casa, mano. Parece uma igreja, né? Olha isso aqui, gurizada. E nós achamos, gurizada, outros lugares aí também. Vai estar meio ventando no vídeo, hein? Olha isso aqui. Isso aqui faz muitos anos que tá abandonado, hein? Eu morava numa fazenda. Eu morava numa fazenda aqui perto. Morei, acho que uns 3 anos, mas que nem bem antes disso aí. Eu já sei uma história dessa casa aqui. É como igreja, né? Diz que aqui é assombrado. É assombrado aqui. Nem vou ficar falando muito aqui dentro, né? Daqui a pouco começa a cair as coisas aqui. Cai tijolo. Olha essa árvore aqui, que sinistra. Olha aquilo ali, mano. Você tá louco, tio. Vim gente aqui, eu não sei se vem. Pé de limão. Olha aquela árvore lá, que sinistra. Vamos dar mais uma olhada aqui. Se paga o risado aqui, fazenda é pra lá. Mas entrou sem pedir mesmo, porque não tem com quem nós falar, entendeu? Nós tá meio cabreiro aqui por causa que tá tendo uns roubos nas fazendas aí. E nós tá entrando aí, tá dando medo. Tá dando medo. Olha isso aqui à noite. Você tá maluco, hein? E aí, Jonathan, vai vir à noite? Vai vir. Gurizada, eu não vou. Gurizada, eu não vou mostrar muito aqui o local, não. Senão vem gente, né? E começa. Você sabe, né? Fazer graça, hein? Olha esse queimado aqui, mano. Olha isso aqui, que sinistro. E antes de ontem, aqui nas... Creem? Foi segunda-feira que nós foi lá, ó. Foi. Segunda-feira nós foi lá na fazenda lá. À noite, fomos tudo preparado, com lanterna, tudinho. Só que o quê? Tava trancado, velho. Tesouraram a entrada lá. Eu acho que ninguém viu o vídeo, entendeu? Não sei também, porque lá é de uma empresa. Não vou falar o nome da empresa, né? Aí, gurizada, vou começar a trazer esse tipo de vídeo aqui no canal aqui. Se você estiver gostando, já vai deixando muito like aí pra nós, hein? E aqui é sinistro. Aqui era um banheiro, ó. Muito antigo. Olha. Nossa, esse aqui é antigo, hein, ó. Pra mim que isso aqui era uma igreja, entendeu? Mas não é uma igreja, isso aqui é uma casa. Por que aqui pra mim era uma igreja? Por causa daquela janela ali da frente ali, entendeu? Tiraram tudo, só tem essa janela aqui, ó. Porque, ó, janela é normal isso aqui, né? Agora uma sala ali, você viu? Ali uma sala, ó. Aqui, ó, vou mostrar aqui pra vocês. Ó, uma sala, ó, o jeito da janela. Aí de longe, você passando na estrada, parece que é uma igreja. E nós não vai demorar muito aqui não, por causa que... Pode vir gente, tem um povo parado lá longeão, ó. Olha isso aqui. Sinistro, hein? Isso aqui deve ter nada, uns 30 anos abandonado ou mais, né, ó. Tem até um pé de limão aqui dentro, ó. Cresceu um pé de limão dentro da casa, mano. Sinistro, hein? E gurizada, depende de vocês. Se vocês quiserem que nós venha à noite aqui, nós vem.
Só que vocês têm que largar muito like no vídeo. Tem gente que tá assistindo os vídeos e não tá deixando like, entendeu? Olha aí, ó, que lugar esquisito. Ali um pezão de limão. Pé de... Você passa aquilo ali, um pé de coco, né? Nem pra ter uns limão pra não levar embora, né? Aqui mesmo. A moto eu deixei na beira da estrada ali. E diz a história, gurizada. O meu pai, que é meu pai, ele conta. Diz que aqui é assombrado. Porque foi mudando famílias, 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 família, entendeu? Até que chega uma época que muda a última família. Aí começa a acontecer as coisas e eles vão embora, entendeu? Abandona. E nós vai ver um jeito de nós vir aqui à noite, entendeu? À noite aqui deve ser tenebroso. Até lá na fazenda lá que nós ia entrar, né, ó. Só que tesouraram a entrada, entendeu? Aí tinha uma casa perto. Aí o cachorro começou a latir, velho. Aí nós pegou e ficou em dúvida de entrar e não entrar, né, Jonathan? Aí depois nós rodeou por cima. Igual o vídeo, ó. Vou colocar um pedacinho do vídeo aí pra vocês verem. Aí, ó, gurizada, esse vídeo aí, ó. Nós tentou entrar por cima, só que não deu certo. Deu e não deu, por causa que tem muito buraco pra lá, né? Que já tesouraram essa estrada aí. Porque ali daqui uns tempos vai ser tudo eucalipto, entendeu? Mas isso aqui, ó, à noite, filho, é tenebroso aqui. Eu não sei, vou dar mais uma pesquisada da história desse lugar aqui. Esse aqui faz muitos anos que tá abandonado. Aqui é tudo erosão do tempo mesmo. Tá meio ventando aqui, gurizada. Meio não, tá ventando, né, ó. E aí, você vai querer vir à noite? Depende das pessoas colaborar com o like, né? Colaborar, é, né? Mas igual vocês viram aí, gurizada. Achei que ia ter mais janela pra cá e tal, mas só tem aquela outra ali, ó, e a outra de lá. Aquelas antiguinhas lá da frente, lá. Eu vim de última hora aqui. Nós ia vir amanhã, que é uma quinta-feira, né, mas resolvemos vir hoje. Jonathan aí pegou folga dele hoje. Era bom, gurizada, se eu tivesse um drone, mas não tem, né, pra nós subir aqui, mas vamos ver com o tempo aí, né, as coisas melhorando pra gente, a gente compra, né. Mas deixa muito like no vídeo aí, gurizada, se inscreve no canal aí, eu vou começar a trazer. Sim, eu vou pesquisar se tem uma lenda, entendeu? Se tiver uma lenda, mesmo assim, se não tiver, nós vem à noite. Mas deixa muito like no vídeo, se inscreve no canal. Fui.